haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you at home. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, como vocês viram, né, tem bastante coisa no vídeo de hoje. Então, ó, já vai deixando seu like, se inscreva no canal também se você ainda não for inscrito e veio pelo conteúdo do vídeo. Sejam todos muito bem-vindos. Obrigada por estar aqui em mais um vídeo. E hoje, gente, vou trocar roupa de cama. Vou mostrar as meninas, vou organizar aqui a casa, depois à noite tem pizza também, vou gravar tudo pra vocês, tá bom? Então espero que vocês gostem muito do vídeo de hoje. E também, gente, tem uma indicação pra fazer pra vocês aqui. Eu já falei dela aqui no canal, mas como tem muitas pessoas novas, né, por aqui, vou falar pra vocês aqui que é da Gabi, gente, casal Portugal, tá? Eles moram lá em Portugal, eles são brasileiros, tá? E eles moram lá em Portugal. E eles mostram a rotina deles lá, eles fazem passeio, ela mostra a rotina de dona de casa, de casada, né, muita organização, faxina, comprinhas, pra quem também tem interesse, né, em saber como é a vida lá em Portugal, a Gabi também, ela e o esposo dela, também tem vídeo, tá, gente, desse tipo lá no canal dela, ela explica bem direitinho, tem muito conteúdo legal pra vocês assistirem lá, então vou deixar o link dela aqui na descrição do vídeo, aí assim que terminar o meu vídeo, vocês correm lá pra conhecer o canal da Gabi, tá bom? Deixa seu like por lá, deixa o hashtag Vim pela Mayara Cândido, que eu vou ficar super feliz e eu tenho certeza, gente, que a Gabi vai ficar muito mais feliz ainda por receber vocês por lá, certo? Então, assim que terminar o meu vídeo, vocês correm lá, tá, gente? Que eu tenho certeza que vocês que gostam do meu conteúdo aqui, vocês vão adorar o canal da Gabi e vocês vão maratonar os vídeos dela lá, certo? A Gabi, gente, é um amor de pessoa, o esposo dela também, e eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. E vão começar a acompanhar ela lá em Portugal. É muito legal, gente, a gente ver, né, a rotina do dia a dia das pessoas que moram fora do Brasil, né? É muito interessante. E pra quem tem um sonho, né, de morar fora, tá aí o canal da Gabi Portugal, que ela dá muitas dicas disso, tá bom, gente? Então, bora pro vídeo, que tem bastante coisa pra fazer por aqui hoje. E vocês vêm comigo. Bora lá! Meninas, e hoje tá um frio por aqui, já vou logo colocar meu roupão. Como eu acabei de tomar banho, né? Tá quentinho, mas eu já vou colocar meu roupão porque hoje não dá. Tá muito frio, gente. Fez 2 graus nessa madrugada, então tá muito frio aqui. Então já vou colocar meu roupão, não se assustem aí, tá? Se eu estiver organizando a casa de roupão, de meia, porque tá bem frio por aqui. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá o tempinho lá aqui. Fora saiu um solzinho agora, mas pensa no frio que tá lá fora. Tá um ventinho e bem gelado, tá bem gelado mesmo. Tá difícil, hein, gente? Colocar a mão na água não tá fácil, não. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't. No, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and pick me up. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone. So here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m. So here I am, oh. You're crazy. Talk when morning comes.
Just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it love. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play. So step up to the plate. Don't so step up, honey. It's 3 a.m. So here I am. Yeah. You're crazy, crazy. You're full.
limpeza aqui do meu quarto. Troquei a roupinha de cama. Ela tá meio amassadinha, gente, que eu tirei ela do varal, né? Ontem só dobrei e hoje eu coloquei aqui na cama. Mas tá super cheirosinha. Troquei também as almofadas. Essa semana vai ser esse tonzinho aqui de verde, tá? Tá linda, gente. A cama tá super cheirosinha, o quarto também. Já borrifei aqui um cheirinho bem gostoso. E tá assim, gente, bem gostosinho o quarto. Passei o mop também no chão já. E tá assim, gente. Hoje é o quarto, né, que eu dei uma geral aqui. Graças a Deus, tá tudo limpinho. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. Olha só quem tá ali. As duas bonitas já tomaram banho, né, Sophie? E estão aqui assistindo um desenho, né, Maria? Olha só, gente, o cabelo da Má. O rosa pegou mais, né, Má, do que o azul. Pegou mais. A gente vai pintar, final de semana a gente vai pintar de novo, né? E a Sofia tá ali, gente. Não sei o que fazer pra tirar essa chupetinha dela. Né, dona Sofia? Não larga essa chupeta, gente. Tá difícil, viu? O papai já falou que era pra ela chupar só na hora de dormir. Aí, durante o dia, ela pega. Não tem jeito. Ela pega essa chupeta durante o dia. Né, dona Sofia? Mostra pras meninas você sem chupeta. Como você é linda. Aí, olha só. Isso! Vamos jogar fora essa chupeta feia. É, feia essa pipeta. Você já tá mocinha já, olha só seus caixinhos. Mostra os seus caixinhos pras meninas. Mostra o caixinho dourado da Sofia. Olha os caixinhos lindos, gente. Ela tá de chiquinha hoje. Que lindas ela tá. E ela tá aqui, ó, sentada com a Maria. As duas estão aqui assistindo TV, né, Má? Tô assistindo Lucas Neto. E aqui já passei a vassoura no tapete, tá limpinho. Já limpei pra cá também. E olha lá, gente, que elas estão assistindo. Só Jesus. E então, aqui tá limpinho. Agora eu vou lá lavar a louça, gente. Tem uma loucinha ali do almoço. E eu vou lavar é agora. Então, vamos lá comigo. Terminei a louça aqui também, graças a Deus. O chão já tá limpinho. Cooktop também já limpei, tá bem limpinho. E a louça, gente, tá aqui, né? Como sempre, um mundaréu de louça, né? Mas eu vou deixar secando aqui enquanto eu vou tomar um banho.
que hoje minha irmã vai vir aqui, ela é meu cunhado e meu sobrinho, e a gente vai pedir pizza, né? Então eu gravo pra vocês também na hora que ela chegar, tá bom? Eu continuo fazendo vlog aqui pra vocês. Então tá assim, gente, coloquei a laranja ali, ó, na cestinha aqui em cima do balcão, porque não tinha espaço na geladeira, mas logo ela já acaba já, né, gente? Porque é pra suco, e então tá assim. Tá assim hoje, gente. Daqui a pouquinho ela vem, então vou me adiantar, que daqui a pouco, né, o marido também chega, e aí ele toma banho. Aí eu já peguei um guardanapinho aqui pra secar a louça, né, terminar de secar depois da hora que eu terminar de tomar banho, mas vou deixar escorrendo a água aí, então, por enquanto. Então a casinha tá assim, gente, toda limpinha, a Sofia dormiu, gente. Olha só. Pimpolha da mamãe. Ai, gente, coisa mais rica. Então, vou aproveitar que ela tá dormindo. Vou aproveitar, gente, então, enquanto a Sossô tá dormindo, né? E aí eu vou tomar um banho bem gostoso pra poder receber minha irmã aqui, meu cunhado e meu sobrinho, pra eles brincarem bastante. Hoje ele me mandou uns áudios, gente, ai, que amorzinho. Ele queria vir aqui porque ele tava brincando sozinho lá. Então, daqui a pouquinho ele tá aqui e aí eu gravo pra vocês, tá bom? Eu gravo ele brincando com as meninas aqui pra vocês. Vem aqui me falar. Vai lá falar pra mãe. Você quer voar? Que é? O pai quer voar, filho. Mas a gente vai comer pizza. Não, eu não gosto de pizza. Você não gosta de pizza? Por quê? O que você gosta? De... Conta pra mãe o que você gosta. De arroz. E de ovo. Sua comida preferida? Ai, meu Deus. Vamos comer pizza hoje? Tem salgado e doce, vamos? Hã? Ah. Eu vi você lambendo aí a linguinha. Hã? Lambendo a linguinha. Olha. A calça cai. Não, Sofia. Olha, gente. Olha isso. Vê se eu posso com isso. Ó, é perigoso subir aí sozinha, tá? Sem a mamãe. Perigoso cair. A carica dela. É porque eu quero ver. Você. Vai lá brincar lá, ó, com o papai. O papai tá esperando você. A Maria também. Vai lá. Mas ele não deixou brincar com chupeta. Ah, sem chupeta, né? Que feio. Vai lá brincar, então. Ó. Olha lá, meninas, ela vai lá brincar com a Maria e com o papai, vai? Vai, vai. Olha lá, eles estão brincando de bola. Ó, vou chamar aí, ó. Eles estão brincando. Aí, então, gente, vou fazer brócolis cozido e vou fazer arroz branco pra Sofia. Já tô esquentando a água aqui, ó, porque ela não come pizza. E o meu sobrinho também não gosta muito, não. Então, eles vão ficar super felizes de ter comidinha aqui. Né, dona Sofia? Hã? Como gosta de arroz, hein? Arroz, feijão? Arroz, feijão? Feijão? Mais ou menos. Você gosta só de arroz, né? Então vai lá brincar, vai? Não, vou ficar esperando. Você vai ficar esperando eu fazer a comida? Vai demorar? O Gui vai vir aqui. O Gui vai, mas vai demorar pra mim terminar de fazer a comida. Vai lá, vai? Você viu que lindo o tapete da mamãe? Claro, ele é lindo. Ele é lindo. Ele é macio? Olha, ele é macio. Muito macio, né? Ele é macio pra correr. E que, ó, e olha aqui, deixa eu te falar uma coisa. E quem que vende esses tapetes? Fala assim, a Daiane Tapetes. A Daiane Tapetes. Hã? Daiane Tapetes. Fala assim, ó, chama ela aí, gente, pra comprar também. Isso, pra sua casinha ficar linda também, né? Uhum. Se você quer essa casa lindona. Então vai lá. Vai lá. Uma casa pra você colocar isso. É, vai lá com a Maria, que a mamãe vai fazer seu papai então, tá? Vai lá. O Guigui já tá chegando. Ai, que felicidade, meu Deus. O que é? Ele é uma gostosura? Ele tá muito.
Você gosta de apertar ele? Ai, Jesus. Ele é lindo, né, filha? Ele é meu favorito. Favorito, gente. Manda um beijo pra ele, então, que ele vai assistir o vídeo. Manda um beijo pra ele aqui, ó, que ele vai assistir. Fala com ele aí, ó. Gente. Manda um recadinho pro Gigi. Fala. Gente, como que esse vídeo é muito fácil? É, então fala pra mim. Não tem nenhum vídeo. Ah, pra ativar o sininho. Isso. Nem pegar um vídeo. Ai, que lindeza. Se você faz isso, vai ter que quebrar o canal e tal o sininho. Ativar o sininho. Aí você corre o like. E deixa aí uns comentários, né? Ai, manda um beijo pra elas, então. Gente, como que a gente faz isso? Ai, manda um beijo pras meninas, então. Um beijo, fala, porque eu sou tagarela e eu vou ficar falando até amanhã aqui. Até amanhã. Tchau, faz tchau pras meninas. Tchau, vou esperar meu papá. Gente, vou fazer um negócio. Todo dia, você não pode comer ovo todo dia. Isso mesmo, não pode. Tem comer. Comer brócolis e alface, tá? Não. Tá só da Regina, não doer. Isso mesmo, lindeza. Se eu colocar duro, você vai ter... Comer mamão. Mamão. Isso mesmo. Tá muito pra comer a comida saudável. Isso mesmo. Quem sente? Tem que comer morango e abacaxi e melancia. Isso mesmo. E a gente tá brincando disso também. É, tá brincando de frutas, né? Então vai lá brincar, então. A sua fruta. É minha fruta, preferida. Eu dou a comida na minha vida. Ai, lindeza. Então, beijo. Beijo. Filha. Guia, você tem que falar com uma pessoa, ou com o papai, ou com a mamãe, ou com o papai, ou com o vovô. Toda comida, chocolate. Isso mesmo. E conta pras meninas que a gente tem que agradecer todos os dias o Papai do Céu. Ah, então agradece, então. Vamos ver. Ai, que linda. Fala, eu agradeço, Papai do Céu. Ai, que linda. Fala para as crianças também, agradecer o Papai do Céu. Na hora de comer, na hora de dormir, na hora de acordar, né? Você vai comer, daí você vai agradecer o Papai do Céu? Claro. Ah, então... Ah, você já agradeceu? Então tá bom. Deixa eu fazer seu papai, então. Tchau! Gente, hoje que eu achei que eu ia me livrar, né, da cozinha... Pois é, né? Vamos fazer a jantinha, então, aqui das crianças. Gente, olha só. Já ficou prontinha a comidinha da Sophie. O brócolis também. Já tirei a água. E olha só quem chegou aqui. A Gel, a minha mãe, tá aqui também. Tá com muito frio, gente. Ela tá muito gelada. E as crianças estão lá no quarto brincando já. Olha quem tá aqui, o Gigi. Dá um oi pras meninas, Gigi. Eu vou ganhar isso, igual da Sophie. Igual da Sophie, dá um oi aqui pra elas. Gigo, dá um oi aqui pro canal, pras meninas. Manda um beijo pra elas. Olha, olha só o que ele ganhou, gente. Pode, né? Só um pouquinho. Você brinca com o dela, né? Gente, separei o soplá aqui pra colocar lá na mesa. E separei aqui os porta-guardanapo. Gente, olha só que fofura. Da minha amiga Elisângela Mota. Ela que fez, gente, todos esses porta-guardanapo pra mim. E olha só que lindo, gente. E esse daqui eu recebi lá da Tuta Fofurinha. Olha só que lindo, meninas. Esse daqui é doce. Aí eu separei a doce também, porque hoje vai ter pizza salgada e doce aqui. Ai, que delícia, não? Então vamos arrumar a mesa lá com a gente. Meninas, agora eu vou montar aqui a mesinha posta pra gente aqui. Vamos colocar o soplá rosa. Aí tem que escolher lá o guardanapo gel.
from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. To wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Olha só, gente, as pizzas chegou. Olha só de brigadeiro. Ai, que delícia. Muito bom. Aí aqui, gente, ó, de filé. Do jeitinho que a gente gosta. Tem coquinha. Aí aqui, meninas, ó. Tem a siena, que é de palmito. Olha só a cara dessa pizza, gente do céu. Meu Deus do céu. Aí coloquei azeite aqui, que é ketchup. E agora a gente vai comer, né? Marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day. Vim aqui finalizar o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado muito do vídeo de hoje. Deixe seu like aí, tá? Pro YouTube tá recomendando os vídeos pra mais e mais pessoas. Deixe um comentário também pra mim dar um coraçãozinho pra vocês. E hoje, gente, a Maria está aqui só com a mamãe e com o papai. A Sossô foi dormir lá na minha irmã com o Guigui, tá? E também, gente, eu vou deixar o link da Gabi Portugal aqui na descrição do vídeo, tá bom? Assim que terminar o vídeo aqui, vocês já correm lá pra se inscrever no canal dela, deixar seu like e o hashtag Vim pela Mayra Cândido, que eu vou ficar muito feliz. E eu tenho certeza, gente, que a Gabi vai ficar mais feliz ainda por receber vocês por lá. Certo, gente? Então, vou ficando por aqui. Um grande beijão. Fiquem todo mundo com Deus e, se Deus quiser, até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!